Já. Aí, Moreira, Pelotão Sangue Azul aqui. Todo mundo na torcida por você, guerreiro. Fica firme. Se precisar da gente, estamos aí. Deus vai estar do seu lado. Você é guerreiro, você merece a vitória. Força, guerreiro. Vai dar tudo certo, Força, Moreira. Moreira. Um, dois, Força, Moreira. três. Força, Moreira.